Durante todos esses anos, muita gente já me parou para perguntar: Fred, e esse cachecol, hein? E eu sempre respondo a mesma coisa: vá meu chapa, seu monte de... Preocupe-se com a sua própria vida. Eu visto o que eu quero e ninguém tem nada a ver com nenhuma, deu para entender? Então, não tenha medo de se expressar. E lembre-se, estilo em primeiro lugar.